segunda sessão do Superior Tribunal de Justiça define que advogado devedor de pensão alimentícia não tem direito à prisão em sala de Estado Maior. Está na lei. Quem deixa de pagar pensão alimentícia pode ser condenado à prisão se não quitar o débito ou não justificar a impossibilidade. Pelo Código de Processo Civil, nesta situação, o juiz pode determinar a prisão em regime fechado, devendo o preso ficar separado dos presos comuns. Em um caso julgado pelo STJ, um advogado atuando em causa própria pediu habeas corpus depois que foi condenado à prisão por 2 meses pelo juízo de primeira instância. Na ordem, o juiz especificou que ele deveria ser mantido separado dos presos comuns, decisão que foi mantida pelo Tribunal de Justiça de São Paulo. No STJ, o advogado alegou que a prisão civil dele por falta de pagamento de pensão alimentícia deveria ocorrer em sala de Estado Maior ou, na falta desta, em regime domiciliar. O relator do habeas corpus, ministro Luiz Felipe Salomão, apontou que o STJ vinha tendo posições diferentes em relação ao assunto. Enquanto a maioria da quarta turma entendia que o benefício da sala de Estado Maior deveria ser estendido à situação do advogado devedor de alimentos, a terceira turma negava a incidência dessa prerrogativa. Diante da divergência, o julgamento do caso foi afetado para a sessão de direito privado. Por unanimidade, o colegiado entendeu que a prerrogativa da sala de Estado Maior não pode incidir na prisão civil do advogado que for devedor de alimentos, mas deve ser garantido a ele um local apropriado, devidamente separado dos presos comuns, conforme previsão do Código de Processo Civil.